Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Espero que sim, comigo está tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo aqui com vocês, né, pessoal, com as meninas bonitas. Quero desejar a todos um bom dia, né, meus amores, que Deus abençoe a vida de cada um com muita paz, muito amor, muita prosperidade, muitas flores lindas, é claro. Mas vamos ver para quem vai o beijo de hoje, pedido de abraços, vamos ver. O beijo, o primeiro beijo é para Islene de Cacan. Vamos ver se eu estou com a flã. Catanduba. Meu amigo, um beijo pra você, um cheiro, né? E deixa eu ver quem mais. Ela é do Ceará, né? Catanduba, lá no Ceará. E também beijos para Francinildes, em Fortaleza, Ceará. Ó, ué, as duas é do Ceará, ó. Que coisa. Se eu estiver falando errado, vocês me corrigem, viu, as meninas? Um beijo pra você, Francinildes. Muito obrigado. E também abraços, né? Deixa eu ver se abraços para Evandro de Picos. Ele não falou onde que é, mas se eu não me engano, essa mesma pessoa pediu abraços lá no canal da amiga Rosa, Hobby Terapia, e ele falou lá que era de Piauí, Picos Piauí. Então, deve ser o mesmo rapaz. Um abraço para você e meu amigo. E deixa eu ver o que mais, tem mais aqui. Beijos para Mary Costa, né? Em João Pessoa, Paraíba. Meu amigo, um beijo para você. Um cheiro. Obrigada a todos pelo pedido de beijo e abraço. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Gente, tô aqui num cenário diferente. Vocês podem observar, né? Ó. Meu esposo e eu começamos a carregar o restante das bonitas que tava lá na casa. Fizemos duas viagens para trazer elas ainda. Mais uma viagem dá para acabar de trazer, né? Usamos aqui a carretinha, o carro lá. Só que aí quando a gente estava fazendo a última, ia fazer outra viagem, aconteceu um imprevisto e não deu para a gente trazer, né? As teias para a gente fazer as bancadas e os tijolos. Mas é assim mesmo, né, pessoal? Se a gente não conseguir trazer no meio da semana, no final, no domingo, a gente traz. Hoje é segunda-feira, né? Tô fazendo um vídeo aqui um pouco atrasado, porque ontem na correria eu acabei não fazendo vídeo, né? Eu já gosto de deixar o vídeo programado, mas às vezes acontece, né, pessoal? Aí a gente vai colocar elas, meus amores, aqui, ó, nesse espaço, ó. Aqui onde tá a carretinha, até ali perto dos pés de rosa de espinho. Ah, gente, eu preciso mostrar pra vocês a fontezinha que meu esposo fez pros passarinhos beber água e comer. Depois eu mostro aqui as rosas, deixa eu ir lá. Deixa eu ir lá. Vocês lembram que nós estávamos com um vasinho de cerâmica da minha suculenta? Já até replantei a suculenta de novo, ó. Ele foi e fez esse daqui, ó. Improvisou. Gente, aí nós usamos aquele pilar, ó, que é da minha bacia de rosa. E ele aproveitou essa mesa. E aqui ele fez aqui, ó, assim, pra ficar assim. Isso aqui não fica ligado o dia inteiro, não, viu, pessoal? Senão ninguém também consegue pagar energia. Como eles vêm na parte da manhã, aí ele fica ligado, se eu não me engano, até 9 ou 9h30. Aí eu joguei, criei elazinha ali, ó. Com alpites pros canarinhos. Só que aí meu esposo vai fazer uma casinha de madeira pra gente pôr aqui do lado, pra pôr comidinha pra eles. Aí ele liga 6h30, desliga 9 ou é 9h30, não lembro mais o certo. E liga que hora, amor, à tarde? Aí quando é 4h30 da tarde, ele torna a ligar. Aí, lá para 6 horas, ele torna a desligar. Ah, esse negocinho que fica saindo água aqui, ó. Mas aqui fica cheinho de água. Tem até cocôzinho de passarinho ali, ó. Depois eu tenho que lavar, que ele se tomou banho aí dentro. Não precisa... Deixa eu ali mostrar, olha, pessoal, a rosa. Que linda. Que a formiga não deu conta de comer, né? Que a gente veio e passou cola a tempo. Aí, pessoal, o que eu tava mostrando aqui... Aí trouxemos essas bonitas, que tem... Alguma sementeira, tem enxerto, tá tudo misturado aqui, né? Ó, essa aqui foi eu que fiz esse enxertinho aqui, mas esse botão aqui não vai abrir, já dá pra perceber de longe. É uma TS-301, ó. E ainda tem um vestígio, meus amores, ó, da mosca. A larva. Larva da mosca, né? Não da mosca. A gente tem que terminar de trazer elas pra fazer a aplicação do remédio, aí eu já aproveito e faço todas as que tava aqui, né? Fazer mais duas aplicações. Essa aqui é uma Ana 5, não consegui ver a flor dela ainda, porque toda vez que ela vê um botão, já é a segunda vez que ela floresce, aí tem o ataque da larva e ele não abre, né?
Ó, aqui a minha Black Shadow vai abrir. Ó, que linda. Tem muitas florzinhas, pessoal. Tem uma Rihanna escondida ali com a florzinha aberta. Não dá pra mim ir lá, que tá, as plantas estão tá amontoadas aqui, não dá pra passar. Ó, essa aqui é uma minha de semente. Se eu não me engano, eu dei o nome dela de Maçã do Amor. Olha, outra Luna que eu tenho. Aqui, pessoal, o vestígio ainda da larva, ó. Vocês lembram que eu tinha posto no saquinho? Eu falei com vocês que não tinha acabado 100%? Pois é. Eu tinha posto os botões no saquinho para fazer o vasinho sanitário. Essa aqui é uma de sementes. No futuro eu vou usar para fazer porta-enxerto. Tá muito fininha ainda, não dá para fazer enxertia, né? Que tem uma EVM, acho que é 26. Ou é 126? É, 26. EVM 26, querendo abrir ali. Ela é um amarelo bem delicadinho. Olha, outra aberta aqui. Deixa eu ver o nome dessa flor aqui. Tá no vasinho aqui. Eita, tá até soltando o vaso, gente. É uma morana. Só que ela nunca abriu comigo igual ela no catálogo. Nunca abriu. Ó, deixa eu ver esta. Olha que linda, gente. Essa aqui é das minhas sementes, ó. Essa aqui eu até deixei na coleção pra mim. Olha, é das minhas sementes. Filha das repetidas com a Golden Fight. Deixa eu ver. Ó, aqui vai abrir uma outra aqui que não tá dando pra mim ver a plaquinha, porque acho que tá escrita no vaso. Linda também. Aqui tem uma violete perfumada já desbotadazinha. Aí, pessoal, não ficou muitas plantas lá, não. Acho que uma próxima viagem só no carro dá pra gente trazer, se eu não me engano. Acho, vamos ver, né? Acho que vai dar, não. Acho que vai dar o carro e a carretinha ainda. Né? Carretinha aqui, ó. Aí a gente tem que trazer as telhas, né? Os tijolos pra gente fazer as bancadas aqui, ó. Eu não vou capinar, gente. Eu vou pôr em cima do capim mesmo. Porque elas não vão ficar definitiva aqui nesse canto. Depois a gente vai mudar de lugar. É só provisório, por um tempo. Né? Esse lugar aqui no futuro, meu esposo quer colocar grama. Então eu não vou capinar, não. Vou colocar as teias por cima mesmo. Aqui, gente, olha, agora as pessoas me perguntam, Maria, como que você tinha tantas plantas em tão pequeno espaço? Gente, acho que era um milagre, viu? Às vezes a gente olha assim, ó, tá compridão aqui, ó. Parece que não é muita, gente, mas é muita, viu? Muitas plantinhas. Sem falar o tanto que eu já trouxe, né? Espalhei por aí. Sem falar nas frutíferas, que tava tudo no mesmo espaço, dentro da estufa. Gente, era um milagre, sabe? Mas você sabe a luta que foi, né? Até para mim caminhar lá dentro da estufa era difícil, porque eu tinha andado de lado, não era de frente. E sempre eu tava derrubando vasinhos, né? Às vezes eu derrubava com a barriga, com a bunda, porque era muito apertadinho. Olha essa aqui, gente. Essa aqui é minha, das minhas sementes. Se eu não me engano, não sei se ela já tinha florido uma vez, eu não lembro mais certo. É uma branquinha, meio amareladazinha. Aqui também, aqui ainda é efeito da larva, tá vendo? Ah, eu nem conto pra vocês. Trouxemos elas ontem na parte da manhã, né? Antes de meio-dia. Acho que a última vez que nós trouxe era 11 horas. Aí colocamos aqui. Aí não deu pra gente voltar pra buscar o restante. Quando foi de tarde, pessoal do céu, o povo tacou fogo nessa chácara aqui, ó. E foi um fogo de um tamanho. Fogo, fogo, fogo. E a gente com medo de pular. Compensa que não, que eu, mas meu esposo viu, já tinha fogo numa madeira que tem ali no alambrado. Aí vai ter que dar um jeito de limpar do lado de lá do alambrado, né? E de cá a gente já vai limpar. Vamos capinar pelo menos na beira do alambrado 1 metro, assim. Pra ver se por um acaso acontecer de pôr fogo de novo, não pular pra dentro do quintal, né? Porque aqui tem esse capinzinho aqui, é baixinho, ó. Mas se tiver sequinho, pega fogo, ó. Aí queima os canos, tem fio no chão, ó. Olha, aqui tem os canos que a gente vai enterrar ainda, esses fios que vai tudo ser enterrado. Mas não é agora, é mais pra frente. Então, se cair fogo nesse capim que tá aqui, pessoal, ó. E pular pra cá já era. Tava pegando fogo nessa madeira ali, gente. Eu não entendi nada. Meu esposo ficou assim, mas amor, como é que. Será que foi alguém que veio aqui e pôs? Porque.
Tipo assim, não pegou fogo nesse capim, mas só na madeira, que ali tem uma estradinha ali, ó. Então, o fogo parou lá na estrada. Ele não atravessou pra cá. Aí, eu tô dali olhando, quando você que não, tinha o fogo pegando bem na madeira ali, ó. Uma madeira que eu acho que a esposa, pra cachorro não entrar, porque o alambrado tinha subido bem ali, ó, ali o pretinho ali, assim. Aí, foi nada não, aí... E eu amarrei meu esposo com um monte de lixo ali pra pôr fogo e não quer pôr porque é muita gente fica com medo, né? De acontecer um acidente, pôr lá pros vizinhos e tal. Gente, aí vem uma pessoa que taca fogo do nosso lado. Foi uma fumaça tão grande que eu fui sair ali fora, quase que eu morro sufocada. Eu tive que fechar todas as janelas, as portas e ficar lá dentro com meu esposo. Até que... E eu achei engraçado, meus amores, o que que acontece quando pega fogo? Isso aqui, se não me engano, é uma mucela, se não me engano. Assim, pegou fogo, não tava nem ventando, nem nada. Tava paradinho, gente do céu. Quando pegou, o povo colocou fogo. Veio um vento, assim, tão forte, que parece que o fogo chamou o vento, né? E puxou esse fogo, assim, de uma vez, ó, pra todo o capim, ó. Vocês podem ver que a terra ali ficou purinha, ó. Que ali tudo era capim. Mas Deus, ele é tão maravilhoso. E aí veio aquele monte de fuligem. E eu falei, ué, tudo céu. Falei com meu esposo, amor, vai ser muito tempo com fuligem, porque não sabe quando que vai chover, né? Porque aqui tá muito seco. Gente, Deus é tão maravilhoso que quando deu ali por volta de 5h30, dando 6h, já tava escurecendo, o sol já tinha se posto. Deus mandou uma chuva. Não foi aquela chuva assim grossa, forte, não? Sabe? Uma chuva mansinha. Como diz a minha mãe, a chuva de moiabobo, né? Que é a chuva fraquinha, que a gente fala chuva de moiabobo. E aí, gente, acabou com a fuligem. E as bonitas estão molhadinhas assim, não. Fui eu que molhei, viu, meus amores? Foi a chuvinha de ontem à noite, porque o sol acabou de nascer aqui. Foi a chuvinha de ontem à noite, ó. Tá vendo? Que delícia. Então, as bonitas já chegou aqui levando um banho na cara. Né? As repetidas que eu replantei também, que tá lá, ó. Levou o banho na cara, deixa eu lá mostrar elas pra vocês. Mas foi chuva pouca, gente, que nem entrou água debaixo do fundo dos vasos, viu? Aquela chuvinha que só apaga a poeira mesmo. Foi mesmo pra apagar a fuligem que Deus mandou? A chuva Deus mandou mesmo pra apagar a fuligem? Aí, pessoal, aqui tá as repetidas, ó. Que eu replantei as primeiras, vocês lembram? Uma, duas, três, quatro, cinco. E a outra que tá enxertada a berinjela. Que tinha aquele problema no caldex, vocês lembram? Parece maracujá de gaveta, que ela tinha apodrecido todas as raízes. E essa aqui também foi a outra que tava com esse apodrecimento. Gente, essa aqui sentiu muito, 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 muito mesmo. Ela sentiu tanto que os brotos dela aqui, as ponteiras, ó. É, apodreceu e caiu, tá vendo? Quase todas as ponteiras, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo? De tanto que ela sentiu, por conta que ela ficou 12 dias desplantada, mas aí ela já tava praticamente sem raiz, aí ela sentiu muito. Agora essas daqui não sentiu quase nada, ó. Essa aqui continuou verdinha, porque essa aqui eu não suspendi, porque ela tava com pouca raiz, e já tava nessa altura, essas ali eu suspendi, ó. Tá vendo? O levantamento de caldex. Vocês podem ver que a coloração está diferente, ó. Tinha substrato até aqui, ó. Tá vendo? A coloração está diferente. E é isso, gente. Um pequeno vídeo para falar para vocês que trouxemos quase todas as rosas do deserto, né? Para cá, graças a Deus. Agora, acredito que mais uma viagem a gente acaba de trazer. Se não acabar de trazer, porque vai ser assim. A gente vai colocar na traseira do carro. O carro não é um espaço grande. O que encher, a gente para. E aqui a gente vai trazer os tijolos e as teias, né? Aí o que sobrar lá vai ser pouquinha. Eu vou trazer depois mais meu esposo na traseira do carro mesmo. E é isso, gente. Eu estou mega feliz, né? Porque vocês sabem o tanto que eu esperei por esse momento. Vocês que me seguem aí para conseguir um espaço. Ah, Maria, mas você mudou para a chácara tem 2 meses e ainda não tinha levado as plantas e tal. Na verdade, tem 2 meses e vai fazer 2 meses e 15 dias. Foi justamente por isso, gente. A gente não estava tendo tempo de trazer. E outra coisa, meu esposo já queria trazer quando tivesse feito as estufas. Só que eu falei com ele, não, amor, não vai dar para esperar fazer estufa. Por quê?
Essas plantas aqui de pote 15, ó, elas estavam desidratando, desidratando. É tanto que eu desplantei uma planta para enviar para a moça que ganhou na rifa, que estava desidratada. Porque eu estava indo lá regar só 2 vezes na semana, que eu não estava conseguindo ir mais de 2 vezes, né? E os potes 15, eles estavam secando muito rápido. Os maiores não, os maiores aguentava. Mas os 15 não, que são esses todos que estão aqui, ó. Lá atrás estão os maiores, né? Lá atrás, e na frente estão os pequenos, os potes 15. E até o próximo vídeo. Tchau! Beijão grande para cada um de vocês.